Entre os dias 27 de abril e 3 de maio, aconteceu na Baía de Guanabara o Rio Boat Show 2011. Hoje, você vai conhecer a reinvenção romântica dos barcos de madeira, que foram lançados na feira. Você que não afundou junto com o Titanic, aqui você pode levar uma miniatura do Titanic. Isso tudo aqui no Rio Boat Show. Miniatura de Titanic, grandes caravelas, barcos para todos os gostos. O boat, barcos antigos, caravelas. Olha uma Chris Craft maravilhosa aqui para você enfeitar a sua casa. Tem de tudo. Globo, maravilhoso, realmente, para quem gosta do mundo náutico, aqui, essa loja, tem de tudo. Se não puder ter um barco grande, essas grandes caravelas à sua disposição. Amigo, que volta ao passado, né? Que stand maravilhoso e que embarcação tu tens aqui? Obrigado, obrigado. E nós estamos agora lançando mais uma, né? Que é a Ariston, que é também um modelo inspirado na Riva. Essa seria a Vuong 2, que é um barco de 23 pés, um barco um pouco menor, é um barco que vai custar um pouco menos do que essa, né? Vai custar um pouquinho mais do que a metade do que esse barco. E para a gente ampliar um pouco mais o público, né, que gosta de madeira, que tem nostalgia por essa época. E aí o stand a gente fez para relembrar um pouco esse momento, né, que foi um momento muito romântico da época naval mesmo, de toda a indústria naval. Era um momento onde havia ainda projeto personalizado, os barcos, a Riva fazia barcos sob encomenda, a gente também está fazendo barcos sob encomenda, muita gente fazia barcos sob encomenda, né? Não tinha tantos barcos como tem hoje, o mar não estava tão povoado assim, é verdade, né? As águas ainda eram limpas. Mas se Deus quiser a gente ainda volta lá, eu acho que o planeta vai se recuperar sempre. O ser humano é que está se conscientizando que existe a necessidade, né, dele diminuir essa velocidade, essa ganância, essa arrogância que ele tem em relação a tudo, né? Isso vai fazer com que a gente não só consiga ultrapassar esse período e continuar vivendo aqui, mas que consiga viver melhor, com uma qualidade melhor, né? E a nossa proposta é essa, é qualidade de vida. Que a pessoa saia para dar uma volta de barco, que aproveite, ouça o ronco do motor, né? Meu Deus do céu! Maravilha! Né? Tome um pouco, mesmo o passeio, né? Tome um pouco de água e de vento na cara, né? Fique com o olho ardendo um pouco, isso faz parte. Os amantes do mar realmente precisam disso, né? Água e vento na cara. A gente sente falta, né, da maresia, né? Quem gosta do mar, chega uma hora que começa a ter síndrome de abstinência, eu preciso ir para a praia, eu preciso descer, eu preciso tirar o estresse, vai para o mar. Com certeza, isso é, se tem alguma coisa que desestressa, é o mar. Eu acho que é o contato mais próximo que a gente tem com a natureza, mais do que você tá numa montanha ou dentro de uma floresta, né? A água, quando você mergulha na água, quando você está dentro da água, você está dentro da natureza, você está dentro da mãe terra, né? Ela tá, é o momento que ela mais te acolhe, é o momento que ela mais... A gente nasce dentro da água, né? A gente fica 9 meses dentro da água, na placenta, a água faz parte de nós. Tudo que o navegador precisa saber sobre Angra, melhores lugares para ir, eventos e marinas, encontra no site www.navegangra.com.br.
acabamos de receber um convite. Conheça Angra dos Reis. Amigo, estão com o site agora para mostrar um pouco de Angra? Com certeza, o nosso site tem como objetivo divulgar o que há de melhor em Angra dos Reis. Qualquer coisa que a pessoa precise, um navegante de Angra, ou até mesmo uma pessoa de fora, ele pode encontrar qualquer informação que precise no nosso site. Seja os melhores bares, os melhores restaurantes do mar de Angra, os melhores hotéis que tenha como objetivo atingir esse mesmo público-alvo, as melhores marinas, os melhores eventos. Todo final de semana a gente vai num ponto turístico, faz a cobertura de qualquer evento que está acontecendo em Angra dos Reis, seja regata, seja festa em ilha, qualquer coisa que realmente o navegante de Angra precise, nosso site tem disponível para essas pessoas. A Baía de Angra dos Reis conta com 365 ilhas salpicadas em um mar de águas verdes e cristalinas. Quer dizer, a pessoa que vai pegar um barco, quer conhecer Angra dos Reis, entra no site de vocês, que ali tem todo o turismo de Angra, né? Você entrando no nosso site, você consegue encontrar tudo sobre Angra dos Reis. Para a pessoa, melhor navegação, passeios, entre ilhas e eventos. O que você quiser saber sobre Angra dos Reis, é só entrar no nosso site e conferir. Fique à vontade, navegueangra.com.br. É isso aí, tudo isso aqui no Shopping Náutico, no Rio Boat Show. Obrigado, pessoal. A segunda maior baía do litoral brasileiro, a Baía de Guanabara, serviu de palco para um belo passeio da equipe do Nautic e Companhia. Fazer um passeio de lancha aqui pela Baía de Guanabara, curtir esse visual maravilhoso. Sol abriu e o Rio Boat Show começa a bombar. Vamos com a gente, pessoal. A Baía de Guanabara possui área de aproximadamente 380 quilômetros quadrados e as profundidades médias na baía são de 3 metros na área do fundo e 8,3 metros na altura da ponte Rio-Niterói. Uma rampa panorâmica foi construída para facilitar o fluxo do público e as embarcações ficaram expostas num enorme pier central flutuante com 250 metros lineares e 2 mil metros quadrados com capacidade para 70 barcos. A equipe do Nautic Companhia foi privilegiada com um belo dia e um belo cenário do Rio de Janeiro. Depois do intervalo, tenho dicas de manutenção diretamente do Rio Boat Show.